Boa tarde, meus amores, tudo bem? Hoje estou aqui para trabalhar aquela pizza. Pois bem, na festa junina existe a pizza também. Só que essa pizza aqui, ó, que vocês receberam aí no kit, tem os números, certo? E vocês também vão ter aqui os pedacinhos de pizza. A tia Márcia já cortou o dela. Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o pedacinho de pizza, colocar o desenho aqui do número correspondente. Aqui tá vazio, né? Então, você vai pegar, vai fazer uma bolinha. Vamos fazer um tomate, tá bom? Se não souber fazer um tomate, faz o que você sabe, ó. Uma bolinha corresponde ao número 1. 2 tomates corresponde ao número 2. Pede ajuda pra mamãe, tá bom? 3 tomates corresponde ao número 3. E aí vocês vão completar a pizza de vocês, tá bom? Ó, 4 tomatezinhos, número 4. Vamos lá. 5 tomatezinhos. Peraí que a tia Márcia vai cortar esse daqui. Pede ajuda pra mamãe, tá? Porque se vocês não souberem cortar direitinho, pode machucar o dedinho, viu? Muita atenção. Quero ver, hein? Quem vai fazer bem bonito, ó. 6 tomates. Ó. 7 tomates. Vamos lá. Quem gosta de tomate, vocês sabem muito bem que o tomate é uma fruta, né? Ó, 7. E finalmente vamos chegar a 8 tomates. Ó, completei a minha pizza. Viu só? Quero ver vocês fazendo a pizza de vocês e mandando o vídeo pra tia Márcia, tá bom? Um beijo, tchau! Oi, meus amores, tudo bem? Vamos lá. Agora, toda festa junina tem que ter uma fogueira, concorda? Tia Márcia mandou no kit esses rolinhos de papel higiênico. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar um pincel. Quem não tiver o pincel, pega o dedinho. Vou ajudar vocês, hein? Vocês vão pintar o rolinho de papel higiênico todo, tá? Finge que eu pintei tudo, tá bom? Aí vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão montar a fogueira. Como é que a gente monta a fogueira, tia Márcia? Um pouquinho de cola de um lado, um pouquinho de cola do outro e vamos montar a nossa fogueira, hein? Olha, mas o nosso arraial vai ficar muito legal, com fogueira e tudo, ó. Vamos lá, montar a fogueira. Mas, gente, não esquece de pintar, hein? Por favor. Olha lá. E eu também mandei esse papelzinho aqui. O que vocês vão fazer, ó? Coloca um papelzinho assim e outro assim, tá? Ó, um de um lado e outro do outro. Vocês vão pegar, pede ajuda à mamãe, vão fazer assim, ó. Como se fosse uma florzinha. Vão fazer uma dobrinha assim e colocar aqui no meio. Olha, depois que tiver seco, é claro, né? Olha só, nossa fogueira já está pronta. Vamos festejar São João? Todo mundo animado? Vou aguardar vocês, hein? Quero ver o São João de vocês. Ai, o meu não colou. Quero ver de vocês. Beijo, crianças! Tchau!